que eles fazem, e aqui fizeram de milho, broto de milho aqui. Fazem muito, muito broto de milho e muito bolo. Muito carinho, cara. Isso aqui tem capricho. É um dos pontos principais, não, especiais, né? Como tanto os outros do casamento primeiro, né? Olha o tipo, quanto tipo de bolo, cara. Olha só. Esse é o de aipim. Muito caro. Podia fazer só bolo de trigo, né? Mas não, faz um monte de aipim. Esse aqui é o bolo de aipim. Com uma cobertura que eu não tinha visto. Que carinho, cara. É como eu sempre falo, os casamentos pomeranos são impressionantes. Schmeckt also gut. Von fein Brühe, hat er durch.
Thank you.
da roda e pra cantar esse jatibó inteiro. Vem no fundo da grota. Simbora, companheiro! Balançando no cabão, o nome cria do amor.
cozinha, no casamento, príncipe, viola, foi o meu. Na hora dei um emprego de roubar a caminha. Oh, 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 oh. Enquanto a mulher é só, o pai da mulher é meu neto. Alô, meus amigos. Alô, meu amigo Arnaldo, o homem da comunicação. Ei, meu Lúcio, vem pra tela, não custa isso. Esse é o lema. Obrigado, Arnaldo.
eu te quero. Eu morro de saudade. Sem você aqui, eu morro de saudade. Sem você aqui.
isso aqui, irmão. Tenho certeza. Boa noite, pessoal. Mas o que está acontecendo aqui? É a noite do quebra-louças? Olha, aqui estão os noivos, Julia e William, alegres e felizes neste dia tão especial. Good morning, lovely. Mas Marta Hilosin. Marta Pulderhomsin. Cake is toda brunclu. So here to so fine, o teise gaura dá. Eu jogo pétalas de flores aos seus pés e desejo a vocês muitas bênçãos na vida de vocês. Ich mit you flaume for fui, o vinte um fele glücken sein, o que o ganz lehm. Assim como é bela e pura a flor do jardim, o amor de vocês também deve ser assim. So hübsch so fein, as thou blaum in the yore blöhede, so fein cha es lem ouxin. Ouvi dizer que vocês querem deixar a casa de seus pais para uma vida matrimonial iniciar. E que as thören creem, e vila foda o muda se rus folota, tam yuba frisch lem anfen. Desejo a vocês muitas e muitas bênçãos. E se é para dar certo entre vocês, vocês precisam se entender. Enquanto a mulher está em frente ao fogão, cozinhando, assando e fritando, o homem então trabalha para não faltar alimentação. Então, e o Fellglück uns Engwürde. O Vena Charite Yeva mit Yupei, tem muito de Yupei Topfustor. O Despeda Fru Anheide tem Coca, Brora, Ubaca, mudar que a Aber Tada Eden Ugnifeira tem. Penso que, como vocês iniciam a vida de vocês, não devem ter muita coisa. Então eu trouxe algumas pequenas coisinhas para começar. Para a noiva, uma colher de pau, feita de madeira especial. Com ela, a comida poderá ser mexida e servida. Para o noivo, uma carteira, onde ele vai guardar as economias e que elas também nunca faltem na vida de vocês. E para a vida do casal, a palavra de Deus. Que ela também sempre esteja presente, nos momentos bons, nos momentos não tão bons, porque a vida não é só flores. E que Deus seja sempre à frente de vocês. E tensos de dava no anfene, e ela no início é fedalha. Ele é que o apóclo em dali mitra. Tam da bru, ainu hult leba.
Was hast du das Essen mit Überreuchung und Abfüllung? Dann der Brotmann, ein Gildtasch. Das hat sie Gild verworren und das hat uns nicht fehlen. Und dann erbeten sie lernen, das Gottes Wohl. Was schon immer bei ihr sind, in der Gauzeit, in der Schlechtzeit, was schon immer er gaude Weg wies. Nós queremos todos alegres o casamento festejar, mas também os convidados, os noivos, os pais dos noivos respeitar. E quem não souber respeitar este acontecimento será mandado embora do casamento. Wir wollen das Worte alle lustig top feira. Aber auch da Brotlö, dai convidados o dai hortes foram alla respeitira. O ver dai ni respeitira te, da vat forreiro de que. Eu sei cozinhar, eu sei assar e eu sei fazer bolo. E tudo que eu faço fica muito saboroso. E custou cocan, e custou broran, e custou pacan. O alles wat ik mogen dau, dat de zegau schmecken. Mas uma prova eu quero fazer. Chocolate, eu sei cozinhar. Nossa, com a nossa boa conversa, a tigela escorregou da minha mão. Agora eu não posso mais cozinhar. Mas não se preocupem, cacos trazem sorte. E tal baca custou, brora, coca, o alles vai de moca da aldeia de ser gaúcho, nega. Ova ainda prova, vi que o ruc na moca, chocolada, cai o no coca. Ova nos me dá cum ver lá, no cacto ni rielba. Ova da terra no externo, veio da estuca, da brinho fel, glu. E por isso, nesta noite de quebra-louças, quero dizer a vocês, pode jogar quem tem prato agora. Muita sorte, muito amor e muita saúde na vida de vocês. Desde Pulderon, Vigil Serra. E Joana, sehr viel Lustige, sehr viel Glücke, sehr viel Gesundheit haben in your land. Eu trago comigo ainda duas vassouras. Uma para a noiva e uma para o noivo. Com esta vassoura, vocês vão varrer os cacos deste chão e também a poeira do salão e da vida de vocês também. E prende o norte, vai mesmo, Smir. Me dá mesmo, chole e da estufa, o feia, o de um leme da estufa, o grupo de feia. E agora quero desejar a vocês muitas e muitas e muitas bênçãos, tantas quantos forem os pingos da chuva que caem do céu. Será que dá para contar? Então, essas bênçãos eu desejo a vocês. E agora, sanfoneiro, se você quiser puxar a concertina, que nós vamos dançar em cima desses cacos aí. Thank you.
Como a gente começou um pouquinho mais tarde, nós vamos fazer uma sequência de 4 músicas ainda para encerrar essa noite de forró. Passando por cima dos noivos, né? Os noivos nem deixaram, né, gente? Mas nós vamos fazer uma sequência de 4 músicas ainda. E aí a gente encerra até amanhã, se Deus quiser, né? Vou tirar com certinho.
Oh, baby.